Finalmente chegou a hora da corrida aqui em Marina Bay. E é com carinho que recebemos todos vocês para participarem deste momento. A espera está acabando. Chegou a hora do Grande Prêmio de Singapura. As coisas mudaram um pouco aqui no Marina Bay Circuit para 2023. Quatro curvas foram retiradas e a extensão da volta foi reduzida a pouco menos de 5 quilômetros. Isso foi recebido com alívio por muitos pilotos e principalmente por seus freios. Depois de um treino classificatório fantástico, é hora de conferir como o grid de largada vai ficar. George Russell se saiu muito bem no treino classificatório e vai largar na primeira posição. Lewis Hamilton está ao lado. Analisando o resto do grid de hoje, nós temos Norris, Leclerc, Verstappen, o Oscar Piastri, o Fernando Alonso, Gasly, Pérez, Albon, Ocon, Tsunoda, Joe, Bottas, Stroll, Magnussen, Carvalho, Sargent, Hülkenberg e Daniel Ricciardo pega o último lugar no grid. E agora é hora de ir para a pista. Anthony Davidson, muito obrigado por se juntar a nós aqui no Grande Prêmio. Ok, vamos falar sobre Charles Leclerc. Ele conseguiu um ótimo resultado na corrida passada. Será que consegue manter o bom ritmo neste fim de semana? É sempre bom chegar a um Grande Prêmio em um bom momento. Mas você precisa se basear muito mais nos resultados dos treinos livres e da classificação. É ali que você vê realmente se vai encaminhar bem o fim de semana. O começo foi bom. Vamos tentar seguir em frente. Está entre os 10 melhores agora. Continue assim.
DRS será ativado nesta volta. Você pode usá-lo quando estiver até um segundo do carro à frente na zona de DRS. Precisamos manter o nível. Camarada, não se preocupe com isso. Acontece com todo mundo. Coloquei uma nova opção de estratégia para você no painel MFD. Dê uma olhada. Em relação ao companheiro de equipe é de 9,5 segundos.
carro de trás diminuir um pouco a sua vantagem. A diferença de tempo para o carro da frente é de 3,1 segundos. Quase na hora da troca de pneus. Você vai usar os médios. Com o carro da frente é de 8,0 segundos.
distância do companheiro de equipe à sua frente é de 26,2 segundos. Aberta. Aumente o ritmo antes de entrar. De desgaste dos pneus por enquanto. Continue cuidando deles. Algumas informações sobre o Pérez. Ele está ficando lento. Parece que tem algum problema com o carro. Certo. A diferença à frente é de 0,0 segundos. Trabalho perfeito, seu e da equipe, colega. Estamos contentes. Fim da estratégia de pit stop. Leve esses pneus até o fim agora. Charles vai entrar nos boxes.
frente acaba de colocar pneus duros. Carro à frente com composto duro. Vantagem em relação ao companheiro de equipe é de 37,0 segundos.
A diferença com o carro da frente é de 16,4 segundos. O carro de trás está 5 décimos mais perto a cada volta. 5 décimos. Safety car na pista. Safety car na pista. Precisamos entrar em formação no ritmo menor. Fique de olho no tempo delta. Mantenha o positivo. Uma nova estratégia disponível no PMF. Devolva essa posição. Estamos com o safety car e não podemos ultrapassar. Devolva a posição. Sai agora! Essa parada não foi das melhores. Nós perdemos um pouco de tempo. Bom, fique longe da linha branca na saída. Vamos receber uma punição por direção perigosa se você a cruzar. Ultrapasse o safety car. Pode ultrapassar o safety car. Ele está esperando o líder.
estamos verificando o desgaste em seu motor de combustão interna. Deve começar a notar uma perda de potência. Vai entrar nos boxes nessa volta. Tem que ficar fora da pista nessa volta. Vamos garantir que os pneus fiquem aquecidos. E lembre-se, tem ultrapassagens até a primeira linha no safety car. Fique na posição até as bandeiras verdes. Restam 5 voltas de combustível. Está nas últimas. Vamos tentar minimizar a potência. Voltas de combustível. Para o carro da frente, 24,8 segundos.
combustível para cerca de 3 voltas. A prova agora ligaram o DRS. DRS ativo agora. Atenção para essa distância à frente. 24,4 segundos. Restam 2 voltas de combustível. Colega, última volta. Vai que é sua. Certo, fim de corrida. Cuidado com o carro ao entrar. E mais um grande prêmio vai chegando ao fim com uma vitória fantástica da Mercedes. Anthony Davidson, uma vitória retumbante hoje. O que o separou? Ele certamente se destacou como piloto, mostrando muita confiança na pista. Eu acho que sua habilidade de se manter calmo, mesmo durante as partes mais difíceis da corrida, fez com que ele conseguisse se aproveitar dos erros dos outros pilotos, o que deu oportunidade para trilhar o caminho até o topo com facilidade. Então, depois de uma corrida magnífica, nós podemos ver os pilotos se dirigindo para o pódio. Novamente são as flechas prateadas que tomam o topo. Uma vitória merecida da Mercedes.
Agora vamos dar uma olhada na classificação dos pilotos. Apesar dos esforços do atual líder do campeonato, sua liderança sofreu um golpe hoje. Vamos falar sobre o melhor piloto do dia. Anthony Davidson, em quem você vota? Sem dúvida, o Lewis Hamilton. Hoje ele teve momentos impressionantes na pista, até mesmo para o padrão dele. Vamos falar dos construtores. A Mercedes chegou ao topo da tabela. Foi um fim de semana repleto de emoções na Fórmula 1. Que venha o próximo!